Apanhete, gente, notícia bombástica do meu país, África, Moçambique, não perca. Gente, está a dar barulho no parlamento, Um grande barulho no parlamento. Gente, abrindo forquilha. Olha seus deputados jovens aí. As pessoas estão a reclamar, gente. Aquelas duas criancinhas, gente, vão fazer aqui no parlamento. Porque tem deputado que até hoje nunca tossiram. Sustenta. E o Faisal, deputado Faisal, deputado, advogado, sei lá, esse mesmo. Diz assim que o meu sonho é do quê? É de jogar futebol. Mano, Faisal, advogado ou deputado, a Assembleia é muito grande, joga bola. Gente, está a dar de fazer. Gostam de dizer o quê? Que viu aonde? Vídeo não sei quanto, pesquisa, olho político, vai te encontrar. Sujeita, mano, forquilha, mano. Na Assembleia é para ir sonecar, ou jogar bola. Agora disse o quê? Tem prosperidade. Qual é a prosperidade? De finança, trabalho, ou aquilo que o povo quer ouvir, ou então aquilo que a gente já sabe. Sustenta.